Olha a Gabi. Gabi com a bola, vai a Xé, limpou a Xé, bateu, olha o gol, olha o gol, olha o gol. Este gol, Luiz Carlos. A Xé fez o dele também, Luiz. He said, you look crazy, thank you, baby, I'll eat on you. Got me all messed up.